Aô, cabrito anglubiano. Esse foi feito no pincel. Com a mão de Deus e no pincel. Ó, só um minutinho. A elegância do cabrito aqui, ó. Ó. Testículo simétrico, o cabrito tem. Olha aí. Que racial não tem, ó. Um de orelha. Cabritão, viu? Ele é filho. É da linhagem do bode do Ricardo. Ricardo. É um bode que vendia seminal semente. Cabritaço. Bom dia, prontos.